E aí, galerinha, beleza? Quem tá falando é o Jefferson, do canal Coleiro para seu Aprendizado, galera. Aí, ó, hoje eu tô aí pra mostrar como dão os passarinhos. Ó, o trinca-relâmpago já dando os cantinhos aí, ó. Aqui tá o Mac, Big, Pérola e o Bradocão aqui no canto aqui, ó. Trinca-fel já tá dando os cantos aí, galera. Tá cantando muito na parte da manhã aí. Tá cantando bem alto. E o resto do dia ele fica cantando assim, ó. Na dele, mais de boa, mas tá cantando. Tá suave. Eu falei errado, o Braddock tá no voador aqui, ó. Pro lado da fêmea. Eu já abri as telas já, galera. Eles estão voltando agora da muda, né? É porque normalmente na mata os bichos tá tudo junto, um vendo o outro, macho e fêmea. Então eu tô fazendo o mesmo manejo da natureza aí, né? Com os dois aí, que eu sempre fiz isso, galera. Quando começa a voltar a onda de pena, eu começo a mostrar, deixar os dois ver. Não dá, nenhum dos dois tá cantando, galera. Tão frio, só tão voltando de muda aí, enxugando pena, vendo fêmea, beleza? De boa, como eu tô deixando ver principalmente porque não tá fêmeando nem nada. Assim que eu começar a perceber o canto deles, essas coisas, eu já começo a separar, entendeu? Uma coisa que já dá pra notar, galera, que é a fibra. Os dois já estão com fibra, já vou mostrar pra vocês aí, ó. Ó, ó, mostra pra vocês aí, galera. Ó, ó, galera. Uma troca, coloca um pouquinho Mac no voador também, entendeu? Essa mexidinha de volta. Os passarinhos começam a dar uma esquentada, ficou um pouquinho mais broto aí, galera, entendeu? Aí, ó, essa plaquinha aí, ó. Isso aí é graças a vocês, plaquinha de 100 mil inscritos. Tamo junto aí, galera. É isso aí, então. Esse videozinho foi só um videozinho pra dar autorização. E pra avisar também que tá chegando a época de passeio, galera. Começar a puxar os passarinhos passando essa temporada de vento, porque na parte da manhã tá tendo muito vento, galera. Assim que dá uma melhorada, já começa a puxar os passarinhos, beleza? Ó, o trinquinho aí, ó. Lembra no começo? Ele tinha medo de cantar perto da gente e tal. Ó, o bichão aí, ó. Bem no canto, do ladinho aqui, ó. Ó, show, né? Trinca ferro relâmpago, galera. Tamo junto, é nóis, hein? Lembrando também que eu tô começando a fazer a mexida com ele já de canto fibra, né? Passando o canto também do trinca-ferro, puxando o canto, marchando, ele tá respondendo bem, galera. Ó. É isso aí então, galera. Tamo junto. Quem não for inscrito no canal, já se inscreve aí, beleza? Se você tiver algum comentário, alguma dúvida, deixa nos comentários, galera. Comenta mesmo. Compartilha esse vídeo com todo mundo aí. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui.